Olá pessoal, boa tarde, né? Hoje vamos falar aqui das nossas antenas para rádios móveis, né? Para rádio PY, rádio profissional VHF ou UHF, para rádios amadores dual band e para rádios normais, né? Que já comentei, que seria essa antena daqui, ó. A gente pode verificar aqui, né? A nossa antena dual band, essa daqui, ela é um pouquinho menor, que ela tem uma bobina aqui que faz jogo de impedância que permite utilizar dois rádios, um VHF e um UHF. A nossa antena de PX. Aqui, ó, todas elas com base magnética, tá? Com cabo de 4 metros e o conector padrão é UHF, mas podemos enviar em SMA macho, SMA fêmea, BNC, TNC, tá? TNC macho ou fêmea e BNC macho ou fêmea. E tem essa antena aqui, ó, que é para uso móvel de radiodifusão, para esses transmissores de FM de 15 watts, 7 watts, até 200 watts. Você vai fazer uma transmissão ao vivo aí, móvel, numa festa, num evento. Aí você vai utilizar essa antena aqui, ó, com base magnética. Vendemos também suportes para antenas para uso fixo, cabos, rabichos, difusores, atenuadores, cargas de RF, tá bom, gente? Muito obrigado, hein? Segue aqui, ó, nessa antena de PX aqui, ó, para uso móvel, tá? E temos para uso fixo também. Um abraço a todos aí, muito obrigado, tá? Nossas antenas suportam aqui até 200 watts, para cada caso uma potência diferente, né? E vai com a base magnética que suporta até 200 km por hora para veículo, tá? Com uma base magnética que cola no teto do veículo, né? Então é um engate rápido, uma soltura rápida. E permite também aumentar a cobertura dos rádios HTs, né? Esses Biofings, Yaesu, Kenwood, Icon, né? Você cola uma antena dessa daqui, ó, dual band aqui, ela vai te permitir você aumentar a cobertura aqui do seu rádio. Um evento que você vai fazer, uma viagem entre amigos, né? Você cola uma base dessa em cada veículo e você consegue falar até 10 km de distância de um veículo do outro na rodovia, tá bom? E é isso aí, gente. Muito obrigado por assistir nossos vídeos aí. Espero que tenha gostado aí. E até a próxima aí, hein? Não esquece aqui, ó, de deixar o seu like aqui e o comentário aqui, se precisar alguma ajuda aí. Respondemos assim que possível. E muito obrigado, hein? E não esqueça de se inscrever no canal aqui, hein? Um abraço, até a próxima aí.山不难与你结呀结成双，来世还。